girlies say I'm pretty fly for a white guy. Fala galera, TV Gamers da área, eu sou o Luiz. Só que agora continuar nosso evento aqui, nossa simulação do evento do UFC 198, que vai acontecer hoje, mano, em Curitiba, tá? Na Arena da Baixada, estádio do Atlético Paranaense. E vai começar aí o card preliminar às 19h15. Então, se você está vendo esse vídeo, já começou o card preliminar, então corre lá, mano, para ver. E isso se você tiver o canal Combate, tá? Não tenho certeza se o card preliminar vai passar também no Sport TV, mas dê uma olhada lá. Eu vou tentar deixar aqui na descrição, tá? Se vai passar ou não, ou aonde vai passar. O canal Combate, é claro, né? Certeza que vai passar, mas Sport TV eu não tenho certeza. Já o evento principal, que vai começar, se eu não me engano, é horário previsto, né? Às 23 horas, lá de Brasília. Isso vai depender das lutas também, né? Mas está previsto aí para começar às 11 horas, né? 23 horas. E sim, vai ser transmitido pela Globo, velho. E eu acho que não vai ser com aquele atraso, né? Que geralmente eles fazem. Como evento no Brasil, eu não sei como funciona, pois a maioria dos eventos que teve no Brasil eu estive presente lá. Mas eu acho que eles vão passar sim, velho, ao vivo, tá? A luta. Eu vou deixar aqui também na descrição, tá? Mas isso somente, eles vão passar, né? A Globo vai passar somente o card principal a partir das 23 horas, depois do Zorra Total, beleza? Bom, bora lá então, velho. Última luta aqui desse evento. Pra quem não viu, eu fiz todas as lutas do card principal. Então, tivemos 5 lutas, velho. Eu comecei lá na terça-feira, se eu não me engano. E estamos acabando hoje, no sábado, beleza? Vou deixar aqui na descrição todas as lutas. Dê uma conferida e também digam aí o que vocês acharam, e para quem vocês estão torcendo e tudo mais, beleza? Bora lá então, vai Cavalo versus Miocic. Bastante esguio da divisão dos pesados, mas a pedrada é de peso pesado mesmo. Ele tem um estilo nocauteador, gosta de qualquer distância para socar, mas quando encosta, faz de joelhadas e cotoveladas. Verdun chegando ao octógono com tudo preparado para a defesa do título. A técnica desse lutador é incrível na hora de finalizar o adversário. Ele parece um mecânico, é um mestre das juntas, das articulações. Se o adversário não prestar atenção, vai acabar com o braço dobrado para trás. Geralmente, o adversário fica dominado e bate rápido na lona para não sair quebrado do octógono. Fabrício Werdum enfrentará Stipe Miocic. Estamos aqui para a pesagem da luta pelo campeonato da categoria peso pesado. Confiram. Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And when the action begins, a referee in charge of the octagon is Herb Dean. This is the moment UFC fans around the world have been waiting for. Live from the Sold Out Arena in Rio de Janeiro, Brazil. Weighing in at 240 pounds, fighting from Euclid, Ohio, USA.
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner. This man is a Muay Thai kickboxer and jiu-jitsu fighter, holding a professional record of 20 wins, 5 losses, and 1 draw. He stands 6 feet 4 inches tall, weighing in at 239 pounds. Fighting out of Los Angeles, California, UFC, presenting the reigning, defending, undisputed UFC heavyweight champion of Beleza, mano, bora lá para a luta. Verdun aí é um cara bem embaçado, né? O meu Tite também é especialista em boxe, também wrestling. Já o Verdun aí, mano, é faixa preta de judô, de jiu-jitsu e também de Muay Thai, tá? Então, os chutes dele, velho, são destruidores. Bora lá, mano. Vai ser uma grande luta também, uma luta muito boa. E diga aí nos comentários a opinião de vocês para a luta de hoje, né? Para a luta de daqui a pouco. Se você está vendo no sábado, ou a luta que já foi, né? Você está vendo em outros dias aí. Bom, acho que eu vou tentar levar para o chão, velho. Não sei. Vou dar uns chutinhos aqui, um soco. Levar para o chão agora. Tomar cuidado com o wrestling dele, velho. Do Miotite, que é muito bom também, velho. Ó, conseguimos montar. Martela, martela, esse boa, mano. Calma, posição 100 quilos aqui. Vamos tentar aqui um triângulo invertido. Embaçado, né? Finalizar o cara com o Miotite, mas não é impossível, não. Conseguiu encaixar o triângulo invertido. Ah, quase, hein, velho. Quase ele virou. Norte-sul ali. Vamos tentar sair desse norte-sul. Overender. Não deu. Essa luta tá de muito novo. Devagar. A gente não viu nada acontecer. Beleza. Se continuar assim, o árbitro vai quebra ter não. Não, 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 não. Não pode sair, sai desse tie aí, mano. Overender. Se pegaram, pegada pela nuca, não deu. Cortou, beleza. Quebramos aqui. Ele quebrou, né, o clinch. Esse chute, esse chute do Verdun, velho. É muito forte, mano. Sentou o pé na cabeça. Mandou um jab cruel. Agora, tomar cuidado com o boxe do Miotite, que também é bem foda, velho. Enfiou uma joelhada. Apareceu uma abertura para os chutes. Boa. Um atrás do outro. Vou levar pro chão de novo, hein, velho. Não vou ficar brincando aqui, não. Olha aí, ó. Olha o boxe dele, ó. Boxe afiadíssimo do Miotite. Lembrando que está na dificuldade difícil, tá? Agora as duas pernas. Tá meio aguado, não deu. Levanta a postura. Martela agora. Martela, mano. Martela de novo. Boa. Boa, vai que vai acabar. Vai que vai acabar. Vai. Vamos. Vamos, caraca. Que queixo duro acabou. Acabou, mano. Tá então. Vitória do Vai Cavalo. Fabrício Verdun. E eu acho que exatamente, claro, não pode ser. Pode ser que não aconteça exatamente igual aqui. Mas eu acho que o Verdun não vai ter muita dificuldade contra o Miotite, tá? Ainda mais se levar ele para o chão e tentar a finalização. Nós levamos para o chão, tentamos um ground pound, né? Tentamos, né? Conseguimos aplicar um ótimo ground pound. O Verdun é muito bom no ground pound, velho. Então não tivemos muitas dificuldades. E eu acredito que na luta também o Fabrício não terá dificuldades, velho. Para vencer, né? Para se manter aí como campeão dos pesos pesados. Pagou ali, né, mano? Mas foi porrada, hein? Aguenta muita pancada o Miotite, mas uma hora não deu mais, né? Nosso campeão UFC dos pesos pesados. Foi um evento e tanto, foi um prazer transmiti-lo. Até o próximo. Beleza, tá então. Chegamos ao final aqui do nosso evento, né, da nossa simulação do UFC 198, Verdun vs Miotite. E tivemos aí a vitória, né, do Verdun, se manteve aí como campeão, né, dos pesos pesados. Tivemos também a vitória ali do Ronaldo Souza, né, o Jacaré.
contra o Belfort, tivemos a vitória do Anderson Silva contra o Hall, o Shogun Rua ganhou do Anderson e o Damian Maia ganhou do Brown. Essas foram as lutas principais, né? Como eu disse lá no primeiro vídeo, a única luta que eu não consegui trazer aqui para vocês, pois não tinha aqui no jogo, velho. Eu procurei, mano, procurei bastante, mas não tinha, velho. Não tinha aqui no jogo. Foi a luta aí da Chris Borg versus a Leslie Smith. Essa luta não teve como trazer, então no lugar dessa luta, eu peguei uma luta lá do card preliminar do Matt Brown versus Damian Maia, tá? Então, foram cinco lutas, né, no card principal do UFC 198, então eu coloquei o Maia versus o Brown para completar esse card de 5 lutas, beleza? Mas bom, galera, então é isso, eu vou ficando por aqui. Se você estiver vendo esse vídeo agora, logo que saiu, né, agora no sábado, corra lá, mano, veja o evento. É, como eu disse, o card principal começa aí por volta das 11 horas, fiquem ligados aí na Globo, tá? Depois do Zorra Total, se não me engano, já começa ao vivo o card principal do UFC 198 e vale muito a pena ver, né? Se você não gosta muito de luta, não acompanha muito, dê uma chance, mano, pois é sempre bom, né, ver uma briga, e ainda mais se a briga tiver regras e lutadores aí profissionais, né, que sabem o que estão fazendo, é muito bom mesmo, velho, um espetáculo à parte. Infelizmente não consegui ingresso para esse UFC, eu já fui em 3 UFCs, e infelizmente para esse eu não consegui, mas não tem problema, teremos outras oportunidades. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Dê um like ou favorito no vídeo se você gostou e para ajudar na divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito. Diga aqui nos comentários a opinião de vocês, o que vocês acham que vai acontecer, né, nessas lutas, nesse card, que está muito bom mesmo, beleza? Então é isso, muito obrigado pela visualização e até mais.